Salve, salve, rapaziada, eu sou o Léo e você tá no Cola na Nave. Bora pra mais um PVP aqui de eFootball 2023. Tá achando, mano, aí que nós vamos jogar contra? Vixe, acho que eu vou tomar pavor, barra funda. O cara tem 3 mil, Tashpal tem até o Neymar. Mas bora lá, rapaziada. Se você curte o conteúdo, deixa seu salve, deixa seu like, deixa seu comentário. Não esquece de se inscrever. E bora aí pra gameplay, malandro. Bora lá ver qual é que é desse bagulho. Ganhando ou perdendo, nós vamos até o final. Senhoras e senhores, os jogadores entram em campo hoje acompanhados de um time escolar local. O maluco tem o Haaland, Messi, Neymar. Caralho, o time do maluco é brabo. Vou tomar um pau. Ai, ai, ai. Olha os reservas do maluco, Mbappé, mano. Cê é louco, tiozão. É o Palmeiras, mano. Maluco tá jogando com o Parmeira. Amigos, este jogo é para ser recorde de bilheteria na temporada. Quem está acompanhando já deve saber qual é a importância desta partida. É a Acho que chance de um Parmeira, futuro melhor malandro. para o clube, de mais visibilidade, de mais prestígio. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Defesa incrível do goleiro. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. Tava bem ali, tomou a bola. Agora é a vez de Asensio. Mandou a bola pro ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Recebeu em boa posição. E a bola chegou nele. Eles têm que ser mais decisivos, né? Chiesa! É gol! A zero, papai. Golaço! Um gol de Graças a Deus. craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Nem sorte, hein, mano? Gol com muito estilo. Golaço! Que golaço! Isso é que é chute colocado. O cara sabia exatamente onde estava e onde tinha que colocar a bola. Lance para aplaudir de pé. Eles conseguiram o mais importante: tirar o primeiro zero do placar. Chutou! Gol! De novo, conseguiu empatar o jogo rapidinho. Quantas vezes a gente já viu isso, não é, Eu Milton? O tô time vai lá, faz falando, o gol e aí parece que desconcentra e acaba tomando o troco. Cochilou, o cachimbo cai, como diziam antigamente. E o adversário não quer saber. Vai lá e marca. Foi tudo muito rápido. Ele foi lá e conseguiu o gol. Isso é que é velocidade. A defesa ainda está tentando entender o que aconteceu. Foi um contragolpe letal. Os caras não deram a menor chance para o adversário. Passaram por cima dele. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Recebeu o passe. É a chance do contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol.
Abriu o jogo lá na direita. Scholes. Partiram da defesa para o ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Scholes. Kimmich. Agora é a vez de Asensio. Salah. E o time parte em contra-ataque. Salah. Está em boa posição. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Boa bola, pode... Asensio! Defendeu! O homem é uma parede! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Meteu ali pela direita. O time conseguiu o contra-ataque. Recebeu bem a bola. Vem a batida! Olha o gol! Tomei ele! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Foda, malandro. Não tinha mesmo fita. Como perder. Só se ele pegasse tá muito bom. Mal na bola. Ele recebeu sem marcação e só precisou tirar do goleiro. Agora não dá só para criticar a defesa. Tem que elogiar sim toda a jogada do ataque. Camisa 14. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Só faltava os caras virarem o jogo e deixarem a vitória escapar, né? Foco aí. Segura o jogo aí, ô jogador. Foco aí. Bom trabalho com a bola no pé. Lá vem a batida! Boa defesa! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Subiu alto e tocou de cabeça! Boa defesa do goleiro! Ele mandou bem pro gol, a questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Escanteio, é o segundo da partida. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. A metida de bola. Bola pro Chiesa. Scholes, pode ser agora. Ele arriscou. Grande defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Guardiola. A metida de bola pela direita. Salah. Guardiola. Boa entrada, muito boa. Chiesa. Kimmich. Tentou o passe. Tiraram o doce da boca da criança. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Retomaram a bola na hora. Meteu a bola pra frente. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Rapaz, bem complicado esse PVP, velho. Pode ser agora. Ótima jogada na Chiesa. Foi um momento de grande tensão para o goleiro. Agora o juiz apita e termina o primeiro tempo. Senhoras e senhores, é hora do nosso sorteio especial. Por favor, peguem os bilhetes que vocês receberam na entrada.
bola rola de novo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Está armado o contra-ataque. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Kimmich! Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. Agora é a vez de Scholes. Vem Asensio! Tentou a bola arriscada. Despachou para longe. A equipe ganha o lateral. Tentou um companheiro mais adiantado. Boa bola! A posição é boa. Jogou para o lado em que estava mirado e pôs ordem na casa. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Bola direta ali para o Mbappé. O Vasco da Gama se livrou do perigo que estava chegando. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair. Ai, que dificuldade, velho. Tenso. PVP é tenso. Pedri. Boa abertura na ponta. E ele chegou para isolar. Público presente na partida de hoje. Kimmich. 70.987 espectadores. A metida de bola para frente. Kimmich. Bola enfiada entre a marcação. Chegou na marcação e recuperou a bola. A metida de bola. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Eu não estou vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá na turma de trás. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Milton... Nada mais a acrescentar e comentar. A batida! Gol! Aí é foda. Aí é foda. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Aos 27 minutos do segundo tempo. E agora são 2 gols de vantagem. Se os caras não acordarem, perdendo por 2 gols como estão, vão perder por muito mais. Estão completamente perdidos em campo. Camisa 19. Robertson. Camisa 10. Kimmich. Camisa 25. E eles ligaram o contra-ataque. Fechando o campo para a entrada de... Camisa 13. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, camisa, hein? Mas perdeu. Camisa 21. Camisa 17. Chutou. Fazer, não? Parece que não. Tomar sacolada mais. Do caralho. Agora são 3 gols de tá vantagem. Aprender, liquidar a
fatura. Aprendeu a jogar mais pra ter uns jogadores mais pica, deixar ele o time não melhor. Inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance, não se pode bobear com um cara como ele. Marcou o segundo gol dele hoje. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Bola pro Chiesa. Chiesa! Pegou muito embaixo da bola, ela subiu demais. Os caras estão meio no desespero, chutando de longe, do jeito que dá, até ser muito jeito, né? Assim não vai pra lugar nenhum, aliás, nem a bola, né? Vai bem longe do gol. Caralho, tiozão. Fica pausando o jogo. O game, caralho. Meu Deus, que demora. Piper, gente nova entrando em campo. Olha que antecipação, hein? Bernardo Silva. E o time consegue conter o avanço do adversário. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Recebeu em boa posição. A pressão deu certo, roubaram a bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba... Chiesa! E é gol! Diminuiu. Tocou pro gol, escorreu pro abraço. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. O Vasco da Gama conseguiu esse gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Mbappé! Defendeu o goleiro. Um grande goleiro é assim. Vem a batida! Vai entrar! Gol! Que burro! Apertei o botão errado. Esqueci. Precisa aprender a cancelar, velho. Todo o espaço que deram pra ele, parecia claro que isso ia acontecer. É isso. Quando a defesa vacila e deixa um cara desses livre, não tem perdão. Pronto, agora é hat-trick. A defesa não vai dormir direito. Acabou o jogo. É, o time deu bobeira, né? E a vitória acabou indo para o espaço. Vamos ver como vai ser o próximo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Por enquanto a defesa tá no bem bom, porque... É isso aí, rapaziada. Não dá pra ganhar todas e é assim, velho. Videogame, joguinho é pra gente se divertir. Tomei um cacete do Parmeira 5x2 pros caras e pau na máquina, mano. Até a próxima.